Muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, e olha que perfeição que eu trago no vídeo de hoje para vocês: mais um modelo novo, mais uma criação aqui do nosso canal. Um modelo, assim, gente, encantador, como sempre, econômico, mas muito lindo. Eu fiz ele todo em uma cor só, mas parece ser simples, gente, mas ele fica incrível. Ele parece ser simples, porém, ele fica um modelo com um desenho assim. Tão lindo o desenho dele fica muito destacado, gente. E é isso que deixa o nosso trabalho mais encantador. Eu dou dicas, como sempre, para vocês, tanto nos vlogs quanto nas videoaulas. E no vídeo de hoje eu trago peso, medidas e o valor sugestivo de venda. Eu espero muito que vocês gostem de mais um modelo novo aqui do nosso canal. Não sei quando esse vlog vai estar tá saindo para vocês, mas provavelmente vai ser antes do passo a passo. Tá? Porque eu tô fazendo muitas produções lindas por aqui, tô super atrasada, então, eu tô fazendo muitas peças para vocês, que vão vir aqui, várias combinações para vocês se inspirar. E eu espero muito que vocês estejam gostando dessas lindezas aqui do canal, tá? Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve, ativa o sino das notificações, porque o intuito do canal é te ajudar. E é muitas dicas, o crochê é uma arte que traz uma renda extra e esse é o intuito do canal para vocês gente eu vou passar os materiais que eu utilizei mas eu vou estar tá deixando o link na descrição deste vídeo para vocês do meu Instagram para quem quiser me acompanhar por lá e eu sempre tô postando as novidades lá no meu Instagram e as fotinhas dos trabalhos quando eu tenho concluído eles tá eu deixo por lá faço vídeos interajo também com vocês lá pelo Instagram não consigo assim gente interagir muito mesmo às vezes mas eu faço de tudo um esforcinho para mim ficar ligadinha com vocês lá pelo Instagram também, tá? Então me acompanha por lá. Desde já eu quero agradecer a você que é inscrito aqui do canal e agradecer a todos os membros. E para quem deseja se tornar e apoiar o nosso canal, receber benefícios exclusivos, aperta nesse botão aqui, seja membro, que com certeza você vai amar se tornar membro aqui do nosso canal. Gente, o material que eu utilizei, como vocês sabem. É, minha tesourinha simples e a agulha número 3. O barbante que eu trabalhei foi o barbante de número 6. Devido a minha tensão de ponto, eu uso a agulha 3, mas você vai usar a agulha aí, de acordo com a sua tensão de ponto. Tem pessoas que usam 3,5, 4, enfim. Né? E o barbante também, tudo da sua preferência. A marca, eu vou usando, trabalhando com a marca que eu encontro na minha cidade, tá bom? Então. É só a gente procurar sempre um barbante de qualidade boa, mais de um preço acessível, bem torcido, como eu sempre falo, com cores vivas. Não tá aparecendo essa vividez toda dessa cor aqui, que é um rosa médio muito lindo, maravilhoso. Tá aparecendo ele mais claro, ou quase puxado pra um rosa bebê, mas não é esse tom, tá, gente, que tá aparecendo para vocês aí. Porque o celular, realmente, se ele pudesse captar a beleza das cores desses barbantes, né... E da nossa peça quando fica concluída, é de encher os olhos, mas só a gente pessoalmente consegue ver isso. Então, eu tô utilizando, ele é um rosa médio, e eu trabalhei todo nele para fazer, não fiz nenhum outro detalhe, porque eu quis fazer ele todo de uma cor só. E sinceramente, gente, eu amei tá trabalhando dessa forma. Eu acho que para jogo de cozinha fica um encanto. Tenho certeza que fica bem assim clean, luxuoso, combina com tudo essas cores que a gente trabalha assim ou a peça toda numa cor só, né? Aí coloquei aqui essa florzinha bem velhinha que eu já tenho aqui para decorar, para mostrar para vocês. E agora eu vou estar pesando para gente ver como que ficou essa lindeza. Olha, gente, vamos saber agora quanto ficou pesando aqui a nossa peça. Olha como ficou econômico, tá? Meu tapetinho ficou pesando apenas 235 gramas. Ficou um tamanho muito bom. Ele não ficou pequeno, tá? E ficou muito econômico, com 235 gramas. Esse restante aqui, eu acredito que dá pra mim fazer outro tapete desse. Acho que o passadeiro não dá, não. Mas para fazer outro tapete desse, dá. Deixa eu ver quanto que sobrou desse cone aqui. Se eu não me engano, eu tinha aberto aqui esse cone. 403 gramas. Aí tem um desconto aqui, né, do, do cone. Possa ser que dê pra fazer uma passadeira. Já fiz, se eu não me engano, passadeira com 300 e poucas gramas. E tem vídeo aqui no canal, tem passo a passo. Se vocês gostarem do modelo, esse modelo aqui não saiu passo a passo ainda, mas vai sair logo após esse vlog. Já se inscreve, ativa o sino das notificação. O pessoal sempre fica me perguntando na nos passo a passo. É peso medida, gente. O peso a é medida eu falo no vlog, tá? Eu não falo no passo a passo. Mas tem pessoas que fica perguntando, perguntando, é tipo forçando a pessoa a responder, mas eu já explico no vídeo. E eu não vou responder, gente, esse tipo de comentário, porque a gente explica no vídeo e a pessoa ela fica perguntando novamente o peso e as medidas, sendo que a gente já explicou. Que o peso e as medidas é no vlog. Assistam um vlog, tem muitas dicas preciosas para vocês e ajuda muito a inspirar muitas crocheteiras. Eu sou uma das que me inspiram com o vlog. Assistam um vlog até o final para apoiar o canal, para estar tá se motivando, se inspirando, recebendo as dicas com muito carinho e também recebendo essas informações. Peso, medidas e valores sugestivos de venda, tá bom? Então vamos abrir essa lindeza? Gente, olha que coisa linda que ficou esse nosso tapete e olha o desenho super diferente que nosso tapete tem. Esse desenho assim, gente, é simplesmente encantador. Eu tô apaixonada, encantada nesse modelo, tá? E tô muito ansiosa para trazer a videoaula para vocês. Eu ainda não escolhi o nome para ele, mas eu vou estar tá escolhendo e logo após esse vlog eu quero estar tá trazendo a videoaula, gravando para vocês a videoaula, né? Hoje eu tô gravando para vocês numa quinta-feira à noite. Então eu não vou estar tá conseguindo no mesmo dia gravar passo a passo e tudo, né? Porque eu terminei ele hoje. E é um desmancha-faz, desmancha-faz. Demora bastante. Já tô entrando em outra produção pra vlog. Mas eu quero estar tá trazendo a videoaula deles. E eu espero muito que vocês compartilhem bastante se vocês gostaram. para mim trazer a videoaula o mais rápido possível. Modelo lindo, né? Ele ficou bem largo. Ele só não ficou tão comprido devido ao início das correntinhas que eu fiz com menos do que aquele azul do vídeo anterior que eu trouxe para vocês. Que é um modelo que já saiu vídeo aula aqui no canal, tá? Então, ele ficou maior, né, do que esse, assim, na questão do início das correntinhas que eu aumentei, mas na largura eles parecem ter ficado, assim, com a mesma metragem. Mas eu tô assim, gente. Olha os detalhes. Que coisa mais linda. Ele é um tapete econômico. Olha o que o desenho dele, gente. Lindo, lindo de viver. Um tapete econômico com esse desenho aqui de vezinhos intercalado por esses leques. Assim, nossa, eu amei o resultado final. E ele fica econômico, mas ele fica lindo. Esse desenho dele é o que dá um destaque. E por isso eu escolhi fazer ele todo numa cor só. Olha. Que lindo. Demais. Até de noite, gente. Tá difícil de gravar aqui para vocês. É muito barulho, né? Mas vamos seguindo, né? Agora eu vou estar tá passando aí as medidas. Vocês viram que ele ficou muito econômico, né? Com esses pontos aqui, nossa. Deixaram ele muito econômico. Vou medir ele para vocês. Pena que esse rosa, gente, não dá para ver a cor real. Gente, ele ficou medindo um tamanho ótimo, olha aqui, ó. 65 centímetros. Cadê? Deixa eu ajustar aqui certinho. Tá? Ó, 65 centímetros de um picôzinho ao outro de comprimento. E a largura dele ficou com. 43 centímetros de largura. Nossa, ele ficou muito largo, gente. Então, ele ficou com 65 centímetros de comprimento por 43 centímetros de largura. Um tamanho excelente, tá? Esses tapetinhos aqui, médio, maiores, assim, na minha região, é, eu vendo eles num valor de 30 reais, tá? Mas, como eu falo, o valor sugestivo de venda um tapete desse aqui dá para vender de quarenta e ou mais dependendo da região, for uma região que valoriza mais. Só que aqui eu já expliquei gente que aqui é aqui interior, né? E tal eu moro no nordeste, então pessoal não tem muitas condições. Aí eu vendo nesse valor, tá bom? Mas você vai vender do valor aí é muito relativo, que você vê que dá para vender na sua região, tá bom? Vocês viram que eu gastei pouco material. Eu acho que eu senti assim gente que eu demorei mais para terminar ele. Porque como eu estava criando, era a criação. Eu desmanchei ele muitas vezes. Então, quando a gente desmancha muito uma peça, dá a impressão que parece que demora muito mais tempo para a gente fazer. Mas depois da peça pronta, da contagem de pontos já pronta, a gente já sente uma grande diferença na hora de fazer a peça. É por isso que a gente tem que valorizar quem grava vídeo aula, gente. Porque vídeo aula é muito trabalhado para criar a peça, principalmente quem cria, porque quando a gente cria, a gente desmancha muito. Desmancha às vezes mais do que faz desmancha muito a peça para poder a gente conseguir chegar no resultado que a gente deseja, né? E tá trazendo tudo prontinho no canal aqui para vocês, trazendo a peça já pronta com todos os pontos contados e fica muito mais fácil para a gente tá conseguindo aí é, trazer para vocês e para vocês fazerem. Então gente me contem aí o que vocês acharam desse modelo, se vocês gostaram. Tá? Se vocês gostarem, compartilhem muito esse vídeo, deixem um comentário positivo de vocês, deixem o like para YouTube entender que vocês estão gostando, tá bom? Se você tá me acompanhando já até aqui, deixa um coraçãozinho rosa para mim saber que você me acompanhou até aqui. Eu amo demais receber o carinho de vocês. Lembrando que todas as informações eu deixo abaixo na descrição do vídeo, tá? Vou chegar aqui bem detalhado para mostrar para vocês. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Quatorze carreiras dele, ele ficou com esse tamanho ótimo. que esse caimento perfeito, olha, da peça. Caimento perfeito, ele não higia, não é embabada. Por isso, gente, olha, eu vou falar para vocês. Quando eu comecei a criar é, essa peça, eu não sabia que ia sair nesse resultado final aqui. Gente, nossa misericórdia! Eu tava quase terminando o tapete, já tava chegando. Eu tinha feito a última carreira da base. Quando eu errei, eu vi que o tapete não tinha ficado bonito, eu vi que isso aqui tava todo higiando. Então, eu fui desmanchar toda a peça para poder fazer, refazer tudo de novo. E aí eu dei uma desanimada e no outro dia eu fui pegar, porque é muito chato quando a gente tem que desmanchar. Mas quem cria trabalha diretamente, sempre tem esse essa esse acontecimento de tá desmanchando, sempre desmancha a peça, porque erra, né? E é uma coisa que você tá criando, né? O ponto do crochê ele já tá aí, mas você tá mexendo, modificando, e é por isso que acontece, né, da, da gente dar aquela desanimada, que é muito esforço para tá desmanchando, né? Muito mais fácil a gente fazer através da videoaula, que tá tudo pronto ali e a gente só faz fazer a peça e pronto. E, né, às vezes faz alguma adaptaçãozinha ou outra. Mas quem cria tem essa questão. Porém, gente, o resultado final da peça, o resultado final que fica o trabalho de uma criação, é muito satisfatório, né? É muito satisfatório. E saber que a gente tá podendo ajudar outras pessoas trazendo modelos novos, nossa, é muito bom. Então, é mais um modelo novo, mais uma criação. Ainda não vi esse modelo assim no YouTube. Exclusivo para vocês. Tá? Os membros, eu vou estar postando a foto lá no grupo exclusivo do WhatsApp para os membros. Os membros já vão receber antecipadamente, já vão ter visto esse modelinho aqui. E se você deseja se tornar membro, é só apertar nessa opção aí abaixo. E obrigado a todos os membros inscritos novamente, tá, gente? E isso, esse foi o nosso vídeo do canal. Eu fico muito feliz em trazer mais uma criação para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de estar. Deixando um comentário positivo de vocês, o like, se inscrevendo no canal, tá? E vamos, né, continuar aqui nas produções. Tô com muitas produções bem atrasadinha fazendo muitas peças. Me contem aí o que vocês acharam do novo cenário do canal. Olha como que tá aqui a bancada, Vou mostrar um pouquinho para vocês, para vocês verem como é que tá aqui o nosso cantinho onde eu gravo as videoaulas para vocês e os vlogs. Contem o que vocês acharam aí do cenário do canal e é isso gente um beijo fica todos com Deus e até os nossos próximos vídeos e aguardem as videoaulas dessas lindezas que vão vir por aqui tchau gente